Eu sou o fantasma do Uchiha. Madara Uchiha. A verdadeira batalha começa agora. Vamos lá. Este é o fim. Fora do meu caminho, otário! Tome isso! Estilo fogo! Não é possível, tem que estar me zoando. Estilo água, areia! Enquanto tiver areia, posso fazer qualquer coisa. Atritor de Clete! Susano! Afogar-se em desespero. Este é o poder de Madara Uchiha, poder divino.
Eita! Que feio. A diferença no nosso poder não mudou, Onoki. O Madara Uchiha! Ele tá vindo! Temos que tirar todo mundo! Não conseguimos deter o avanço do Madara! Droga! Eu vou acabar com isso! Jutsu de invocação! Madara Uchiha! Você não pode fugir! Para isso, ocultando!